Existem materiais e produtos em nossa casa que sabemos muito bem para que servem. Mas alguma vez já passou pela sua cabeça que você pode usá-los para resolver outros problemas? Então, hoje eu vou mostrar para vocês 10 usos incomuns do creme dental e do preservativo para outras coisas do nosso dia a dia. Eu sou a Incrivelmente Curiosa e sejam bem-vindos ao canal. Inscreva-se e ative as notificações para não perder mais nenhum vídeo aqui do canal. E no final, tem um salve para a galera e um recadinho para vocês. Protetor de curativo durante o banho. A pior coisa é quando a gente machuca e tem que tomar banho, não é mesmo? Tem horas que precisamos proteger o curativo da umidade e isso se torna um pouco difícil. Um preservativo sem lubrificação é uma ótima ideia. É só você cortar a ponta e vestir, cobrindo o curativo. Limpador de solas de calçados. Sabe aquele tênis branquinho, lindo, que saiu da loja e no dia seguinte tá cheio de manchas e sujeira? Pois é, uma ótima ideia é limpá-lo com creme dental. Coloque um pouco e esfregue com uma escovinha. E ficará limpo e novinho em folha novamente. Capa para celular à prova d'água. Se você vai sair num dia chuvoso ou vai querer usar o celular enquanto estiver na praia ou na piscina, esta ideia é bem útil. É só colocá-lo dentro do preservativo e, se amarrar com bastante força, poderá utilizá-lo até embaixo d'água. Quem experimentar essa depois me conta aqui nos comentários. Removedor de tintas de caneta em couro. Quem já não passou muita raiva quando viu um risco de caneta na sua bolsa preferida de couro ou no banco do carro? Experimente um pouco de creme dental e esfregue com cuidado até a mancha sair. Abridor de potes. Sabe quando a tampa de alguma coisa emperra e você fica lá tentando e nada? Então, tente utilizar um preservativo para te ajudar. Como o látex é bem aderente, vai ficar bem mais fácil para abrir. Tira manchas de vidro. Às vezes, o box do banheiro da nossa casa e até mesmo os faróis do carro ficam parecendo que estão amarelados ou com manchas brancas. Se você usar um pouco de pasta dental, esfregar e depois enxaguar, eles ficarão limpíssimos, quase que como novos. Elásticos. Se você estiver precisando prender alguma coisa e não tem elásticos à mão, se tiver um preservativo, dá para fazer alguns. É só cortar em forma de anéis e você vai poder prender o que quiser em casa. E se você cortar de forma bem regular, ele será ainda mais resistente do que os elásticos convencionais. Recuperador de telas de smartphones. Esta é uma boa ideia para quem não quer trocar o celular agora, mas quer dar um up nele e deixá-lo mais novinho. Use um pouco de pasta dental na tela e esfregue com os dedos com bastante leveza. Depois, é só tirar o excesso com uma toalha e pronto! Estilingue. Sabe aquela hora que você não tem nada para fazer? Às vezes acontece quando estamos sem internet, não é mesmo? Você poderá criar um estilingue feito com preservativo. É só cortar o fundo de um copo descartável mais resistente, esticar o preservativo para o lado de dentro e prender as bordas com os dedos para não desenrolar. E aí, brinque de atirador à vontade, mas com bastante cuidado, né galera, para não acertar pessoas e animais. E não quebrar nada em casa. Tira cheiro. Sabe quando a gente vai mexer com produtos ou alimentos que deixam aquele cheiro nas mãos e não sai de jeito nenhum? Use um pouco de pasta dental, esfregue as mãos e lave em água corrente. Vale usar também em objetos como garrafas para tirar qualquer tipo de odor. Então é isso, galera. E o meu salve de hoje vai para... Muito obrigada por curtirem e acompanharem o canal. O que acharam das dicas de hoje? Se fizerem alguma delas, me conte aqui nos comentários. Clique no joinha, inscreva-se e acompanhe a programação semanal. Agora teremos vídeos novos às segundas, quartas, sextas, sábados e domingos. Beijos e obrigada por assistir!